Paulista de nascimento, gaúcha de coração, Ieda Cruzes adotou o estado como lar em 1970. A integração à sociedade rio-grandense começou nesta quadra de vôlei, na Associação Cristã de Moços, em Porto Alegre. Atacante de mão cheia, Ieda contou com um esporte e a ajuda destas mulheres para se adaptar à nova terra. A gente saía das nossas tarefas diárias e vimos para cá e jogamos até meia-noite. Era uma beleza. A Ieda era cortadora, muito boa, excelente cortadora. Eu chegava na rede e dizia assim: vocês já pensaram, eu deputado e nós nela com a bola, pá, parte, lembra? O convívio com estas jovens senhoras criou tanta cumplicidade a ponto delas revelarem um lado da governadora que os gaúchos ainda não conhecem. Nós íamos para tomar cafezinho depois do jogo e a Ieda dizia para nós que sabia ler pela assinatura, sabia prever futuro, uma série de coisas. Isso aí era ótimo, ela inventava coisas incríveis de nós. Eu não sei se ela já cantou para vocês, mas ela canta muito bem. Ela pegava o microfone e cantava assim, espanhol, e gesticulava, e dançava, e gostava de se mexer. Nos encontros que aconteceram durante 25 anos, duas vezes por semana, Ieda Cruzes conheceu Cloé. Foi o início de uma amizade, ou melhor, de uma relação quase que de mãe e filha. Eu contava nos dedos assim, será que eu podia ser mãe dela? Eu tenho 76 anos. E se Ieda, será que dá? Uma contava assim, não, dá. Eu casei bem mocinha. Eu tenho só um filho, tem 49 anos. E agora tenho a Ieda também. A partida de hoje, que não acontecia há 3 anos, teve até a atleta lesionada. Incômodo nenhum se comparado à alegria de relembrar o passado, um dia após a vitória da inesquecível amiga. Ieda será a governadora.